Pessoal, informação que acaba de chegar aqui à produção do Balanço Geral Manhã, uma situação que ocorreu agora no município de Itabaiana, já na entrada do município. A informação policial, sai daqui, mosca, vai-se embora, oxente. A informação policial é a seguinte, uma dupla estaria cometendo assaltos na entrada da cidade pela BR-235, quando um policial que estava à paisana observou e reagiu. O que foi que o policial fez? Ele atirou contra os bandidos. Um faleceu na hora, lá no local, e o outro conseguiu fugir. É a informação que chega e ao longo da nossa programação e também no portal a8se.com, mais detalhes sobre este caso registrado no município de Itabaiana.